O novo delegado-geral da Polícia Federal, Fernando Segovia, esteve no Espírito Santo em sua primeira viagem oficial depois que assumiu o cargo. Ele se reuniu com o governador Paulo Artung para acertar a ida do secretário de Controle e Transparência, Eugênio Ricas, que vai assumir a diretoria de combate ao crime organizado na instituição. Eugênio Ricas vai conduzir as investigações das grandes operações que estão em curso no país, entre elas a Lava Jato. Um convite desafiador, mas extremamente motivador também. O desafio é manter o bom trabalho que a Polícia Federal já vem realizando, intensificar ainda mais o trabalho que é feito na Lava Jato, mas não só na Lava Jato, também em outras operações, tanto no combate à corrupção quanto no combate a outros tipos de crime, o tráfico de drogas, o tráfico de armas, enfim, intensificar o bom trabalho que a Polícia Federal já vem realizando ao longo dos anos. O doutor Eugênio Ricas, ele faz parte de um quadro seleto de delegados da Polícia Federal, os quais normalmente são solicitados pelos governos estaduais e que há uma política dentro do Departamento de Polícia Federal, já há alguns anos, onde a Polícia Federal cede para os governos estaduais profissionais de alto gabarito para missões difíceis nos estados. Então, nesse segundo momento agora, onde a gente reorganiza a nova equipe da Diretoria-Geral da Polícia Federal, o nome dele foi quase uma aclamação nacional. Nós vamos perder um extraordinário secretário, né? Ele se desincumbiu bem na área de justiça, onde está o sistema prisional, e vinha dando com a equipe da Secretaria de Controle e Transparência um verdadeiro show, né? Nota 10 duas vezes do Ministério Público Federal, trabalho nosso, um portal da transparência bem avaliado, agora recentemente um prêmio internacional a Secretaria recebeu. Então, assim, nós estamos perdendo um quadro da equipe, mas estamos perdendo para ajudar o Brasil. Eu acho que quando a gente olha essa situação difícil que vive o nosso país, nenhum de nós, acho eu, deve se furtar a dar uma contribuição para o Brasil. Por isso, a gente libera com satisfação, torcendo para que ele faça um bom trabalho. A Polícia Federal vem fazendo um trabalho importante no nosso país e eu tenho certeza que o doutor Eugênio, com esse talento que tem, com esse currículo que tem, vai somar na equipe do doutor Segovia de uma maneira extraordinária, produzindo resultados para que a gente possa ajudar a tirar o país dessa encrenca que o país entrou e colocar o país num futuro próximo em outra direção de progresso, de prosperidade, de inclusão social e de abertura de igualdade de oportunidade para todos os brasileiros.